Quando o mundo começa a se preocupar de fato com as questões ambientais, o Brasil desponta como pioneiro na produção de energias renováveis. O sistema energético que se desenvolveu no século XX no mundo todo ele é altamente dependente do uso de combustíveis fósseis. Cerca de 80% da energia usada no mundo eh, provém de carvão, petróleo ou gás natural. E esses eh, produtos, esses combustíveis são as fontes dos problemas que nós enfrentamos hoje. 15 anos atrás, se falar em fontes alternativas de energia, eram os ambientalistas, pessoas mais visionárias, etc. O mundo estava começando a despertar, por incrível que pareça. As condições naturais privilegiadas do Brasil contribuíram para a construção de hidrelétricas, que hoje geram mais de 75% da energia elétrica do país. Porém, é preciso achar novas alternativas. O mundo moderno. Busca, num conceito absolutamente novo, é, produzir energia, utilizar energia com uma certa sustentabilidade, ou seja, uma certa aderência ambiental. Por isso, o Brasil vem buscando fontes complementares. A energia eólica uh, é a energia que mais cresce no mundo, né? porque ela é complementar à hídrica. É na cidade de Osório, interior do Rio Grande do Sul. E se concentra a maior produção de energia a partir do vento na América Latina. O Parque Eólico de Osório é um parque de potência de 150 megawatts, tem um investimento de 670 milhões de reais, é composto por 75 torres, de 100 metros de altura, cada torre, paz de 70 metros de diâmetro, é a última geração em tecnologia eólica no mundo. Outra fonte de energia alternativa importante na preservação do meio ambiente é a solar. Pode ser utilizada para aquecer a água e o ar e também para gerar energia elétrica. Quando é exposto ao sol, o módulo fotovoltaico gera eletricidade, ou seja, ele converte a radiação solar em energia elétrica e isso sai por uns fios do, do módulo, se conectam uns fios do módulo e eu tenho eletricidade em corrente contínua. A energia solar também pode significar um complemento importante na geração de energia elétrica no Brasil, já que todas as partes do território recebem uma grande quantidade de luz do sol. Se as energias solar e eólica ainda estão se desenvolvendo, a produção de combustíveis renováveis já é uma realidade. O etanol, combustível feito da cana de açúcar, se tornou um dos principais produtos brasileiros a partir do Proálcool. O programa Criado pelo governo federal em 1975, possibilitou o desenvolvimento de uma tecnologia 100% nacional. Atualmente, o Brasil é o maior produtor e exportador de etanol de cana-de-açúcar do mundo. O etanol é um grande aliado do meio ambiente. Do plantio à queima do combustível, a emissão de gás carbônico é 89% menor que a da gasolina. O Brasil tem metas de crescimento de áreas físicas e de produtividade física de sacarose e de etanol capaz de contribuir com essa agenda demandante mundial. O biodiesel é outro combustível biodegradável derivado de fontes renováveis. Pode ser obtido a partir de gorduras animais ou de óleos vegetais. Produzimos soja, dendê, amendoim, algodão, girassol, mamona, essas espécies o Brasil tem domínio tecnológico, nós sabemos fazer. O diesel derivado do petróleo é hoje o combustível mais utilizado no Brasil e uma parte do que é consumido no país é importado. O biodiesel é uma alternativa para o óleo diesel, como o etanol para a gasolina. Hoje, os biocombustíveis etanol e biodiesel estão com a bola da vez.